Vambora. André, os rumores da Nvidia cancelando a produção para 2070 e 2080 não é muito cedo do benchmark? Cara, vamos lá. Então tem rumores que a Nvidia cancelou a produção das RTX 2000. As placas 2000 pararam de ser produzidas, André, e agora? Hardware vai acabar, o mundo vai acabar. Calma, vamos lá. Esses rumores, cara, esses rumores eles poderiam e podem ser verdade. Vamos lá. Eu vou conversar, eu vou dar a minha opinião e eu gosto que vocês entrem com outras informações adicionais aí. Vamos lá. Tem um vídeo no Papa Hardware aqui dizendo AMD ditando as regras. Você precisa olhar aquele vídeo. Eu acho que todos vocês olharam porque foi o vídeo mais visto mês passado aqui. Deu 40 e poucas mil views. Deu view pra um cacete, né? E é um vídeo onde eu falo, a AMD está ditando as regras hoje, tanto para Intel quanto para Nvidia. Por quê? Nvidia está vendendo placa por 1.200 dólares. Hoje a 2080 tem 2.200 dólares, tá? E as placas de vídeo sempre foram no mercado, sempre tiveram um histórico de entre 500 a 700. Então, qual vai ser o preço da nova RTX 3000? É o que eu falei naquele vídeo. Eu falei, velho, ó, quem vai ditar o preço da RTX 3000 não é a Nvidia, é a AMD. A AMD vai falar, nossa placa é 500 dólares, a nossa placa é 700 dólares. Essa placa, então, ela vai ser a mais top de linha. A Nvidia não vai poder lançar uma placa de 1.200 para competir com ela. Você tá entendendo? Só se ela for, cara, sei lá, 50% mais rápida. Mas eu acho pouco provável. Porque assustou muito, a Nvidia se assustou muito. Ao meu ver, o que eu vejo? Eu vejo que a Nvidia se assustou muito com o chip gráfico do Xbox e do PlayStation 5. Aquilo ali é um chip custom, é um chip que supostamente entrega o desempenho de uma 2070, 2070 Super, e pros mais fanboys até uma 2080 Ti, tá? Mas aquele chip ali é um chip customizado pro console. Agora tu imagina aquele mesmo chip ou uma modificação daquele chip numa placa de vídeo, com uma dissipação melhor, com capacitores melhores, mais fases, aquela brincadeira toda. Então, tipo assim, o que eu vejo é, talvez a AMD tenha realmente agora uma placa, talvez a AMD tenha uma 2080 Ti na manga para lançar, lança essa placa a 500 a 700 dólares, e a Nvidia não vai poder lançar a placa a 3.000 a 1.200 dólares. Vai poder lançar daqui a pouco um pouco mais caro, mas não 500 dólares mais caro. Não 50, 60, 70% mais caro. Não vai dar. Ninguém vai comprar. Então, tipo assim, a Nvidia parar... Se é que esse rumor é verdade, vamos lá. Vamos assumir que esse rumor seja verdade. Esse rumor sendo verdade da série 2000 parou já de ser feita, tem uma lógica. Por quê? A Nvidia... Vamos lá. Se eu fosse o jaquetinha de couro lá, se eu fosse o CEO da Nvidia... Eu ia falar, velho, para de produzir 2.000, bota 3.000 na produção, até nós, eles sabem quantas placas vende, até nós lançar 3.000 a 2.000 já vai estar terminando nos estoques, e daí a gente vai poder lançar 3.000 mais barata. Porque a Nvidia não pode lançar a série 3.000 mais barata e matar as lojas que têm as placas em estoque. Você tá entendendo? Não, isso não acontece, porque o que acontece? Quando a Nvidia faz um lançamento novo, por esses clientes gigantes que compram milhares de placas aí mensais, a Nvidia bota dinheiro, a Nvidia devolve dinheiro, dá um rebate, dá um budget para essas empresas baixarem o preço das placas antigas para torrar o que tem para entrar as placas novas. Isso não é novidade, isso acontece no mundo inteiro. Acontece no Brasil. Tanto que se tu é parceiro da Nvidia, tu precisa passar para eles a X período de tempo, acho que todos os meses, um relatório com todas as placas que tu tem em estoque. Para eles ficam controlando isso também. Exatamente por isso, eu já falei isso para vocês, já falei uma, já falei duas, já falei 10 vezes. Por que que a Intel não corta preço? A Intel não corta preço, a Intel lança processador novo. Porque se a Intel cortar o preço do 10 e 100, ela vai ter que chegar numa Dell da vida, numa IBM, nessas empresas que compram milhares e milhares de processadores por mês deles, e dá um rebate enorme. Então eu não vou baixar o preço, eu vou lançar o 10 e 100F, o 10 e 100E, o 10 e 100, é outro modelo, é outro SKU, é outro modelo.
Tu comprou o 10 e 100, não vou... Existe toda uma estratégia para essas empresas como a Intel não te devolverem dinheiro. Não terem que tirar de... Porque eles já venderam aquela parada. Pior, agora vai ser muito ruim para a empresa ter que tirar algumas dezenas de milhões ou centenas de milhões de dólares e devolver para essas empresas para eles baixarem o preço dos produtos. Você tá entendendo? Então, tipo, existe todo agora um xadrez maluco que tá se formando aí, cara. E, cara... É esse rumor que tá acontecendo na internet aí, cara, geralmente onde tem fumaça tem fogo, sabe? Eu vejo isso como, se esses rumores estiverem corretos, se a Nvidia realmente parou de fazer série 2000, eu vejo isso como algo muito bom, porque tá tudo se armando para as placas novas que vão vir não ser 1.200 dólares. E nós aqui do Brasil, mais do que ninguém, precisamos de placas de 500 a 700 dólares que tenham um desempenho realmente muito bom. Se todos os rumores estiverem corretos, as placas vão vir a 500, 700 dólares, vai rodar Ray Tracing com 4 vezes mais desempenho. Uou, sabe? Tipo, caraca, eu acho que... O que eu tô sentindo nesses 10 anos trabalhando com isso é que, de novo, vai acontecer o que aconteceu quando a Nvidia saiu da GTX 580 para 680. Um salto grande de performance. Eu vejo que vai ser isso. Duplicar, triplicar, CUDA cores, stream processor, aquela brincadeira toda. CUDA cores, na verdade, stream processor AMD. Aumentar muito a capacidade de processamento das placas. Então, tipo, cara, tá tudo se armando pra realmente isso ser verdade. Vamos que, ó, se cruzar os dedos. Vamos lá! É que nem a minha filha, eu falo pra ela piscar o olho, ela faz assim, ela fica assim. O André cruzando, cara. Mas vamos cruzar os dedos e torcer pra isso ser verdade, cara. Vamos cruzar os dedos e torcer pra isso aí, cara.